Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, diretamente em sintonia com vocês nesta Santa Missa das 6 horas e 45 minutos na Capela São José. Nós entramos em sua casa nesta manhã para formar uma comunidade de fé, uma comunidade de esperança. Então, em sintonia com a palavra e com o pão da vida que é Jesus. Ele mesmo se dá todo inteiro. Então, em sintonia com cada um de vocês aqui no Santuário Nacional, nesta manhã, para celebrar tão grande mistério de amor. Então, em sintonia com o povo de casa, através da rede Aparecida de televisão, da portal A12.com, Aparecida ao Vivo, YouTube e outros aplicativos, queremos dizer para cada um de vocês um bom dia. Estamos felizes porque estamos na casa da Mãe Aparecida. E vamos acolher cada uma, com uma grande salva de palmas, acolhendo em nosso meio. Bem, meus queridos irmãos e minhas queridas irmãs, nesta manhã de quinta-feira, celebramos a quinta-feira dedicada ao Santíssimo Sacramento em todos os lugares, né, que, por tradição, celebra Jesus, o pão da vida. E hoje, de uma maneira especial, nós celebramos São Marcos, o quarto evangelista que nós temos na palavra do Senhor. Ele que escreveu sobre a missão dos apóstolos, o envio dos apóstolos. Então, é com esta alegria que nós vamos ficar em pé e vocês em casa, atentamente, em sintonia, com o canto de entrada, o início da nossa celebração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Que bom, queridos irmãos, estarmos aqui nesta manhã. E nós iniciamos esta Santa Missa invocando a Trindade Santa. Sejam bem-vindos e bem-vindas novamente cantando. Em nome do Pai. Do Espírito Santo, amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos, em casa, aqui no santuário, aproveitamos este momento para pedir a Deus a graça da misericórdia para os nossos pecados, a sua misericórdia, para a nossa vida e mudança, o perdão. Então vamos pedir a Ele que nos encha de coragem, que nos encha de amor para superarmos o que ainda não conseguimos mudar. Cantando. Senhor. De nós.
Senhor, tem de piedade de nós. Tem de piedade de nós. Ó Cristo, nosso irmão, que conheceis nossa fraqueza, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Tende piedade, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. No dia do apóstolo São Marcos, glorifiquemos a Deus cantando. Glória a Deus às alturas e paz na terra aos homens bem amados. Senhor Deus e dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Nós os damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus, Pai. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Amém. Oremos. Ó Deus, que glorificaste São Marcos, vosso evangelista, com a graça de pregar o Evangelho, concedei-nos progredir de tal modo em seus ensinamentos, que sigamos fielmente os passos de Cristo, Ele que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. Podemos ficar sentados, momento de escutar a palavra, liturgia da palavra, para nos dar tanta riqueza para proclamar no dia a dia. Leitura da primeira carta de São Pedro. Caríssimos, revesti-vos todos de humildade no relacionamento mútuo, porque Deus resiste aos soberbos, mas dá a sua graça aos humildes. Rebaixai-vos, pois, humildemente, sob a poderosa mão de Deus, para que, na hora oportuna, Ele vos exalte.
lançai sobre ele toda a vossa preocupação, pois é ele quem cuida de vós. Sede sóbrios e vigilantes. O vosso adversário, o diabo, rodeia como um leão a rugir, procurando a quem devorar. Resisti-lhe firmes na fé, certos de que iguais sofrimentos atingem também os vossos irmãos pelo mundo afora. Depois de terdes sofrido um pouco, o Deus de toda a graça, que vos chamou para a sua glória eterna em Cristo, vos restabelecerá e vos tornará firmes, fortes e seguros. A ele pertence o poder pelos séculos dos séculos. Amém. Por meio de Silvano, que considero um irmão fiel junto de vós, envio-vos esta breve carta para vos exortar e para atestar que esta é a verdadeira graça de Deus, na qual estáis firmes. A igreja que está em Babilônia, eleita como vós, vos saúda, como também Marcos, o meu filho. Saudai-vos uns aos outros com o abraço do amor fraterno. A paz esteja com todos vós que estáis em Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração eu cantarei vossa verdade. Porque dissestes, o amor é garantido para sempre, e a vossa lealdade é tão firme como os céus. Ó Senhor, eu cantarei. Anuncia o firmamento vossas grandes maravilhas e o vosso amor fiel à Assembleia dos Eleitos. Pois quem pode lá nas nuvens ao Senhor se comparar? E quem pode entre seus anjos ser a ele semelhante? Ó Senhor, eu canto. Quão feliz é aquele povo que conhece a alegria. Seguirá pelo caminho, sempre à luz de vossa face. Exultará de alegria em vosso nome, dia a dia. E com grande entusiasmo, exaltará vossa justiça. Ó Senhor, eu cantarei. Fiquemos em pé e vamos juntos aclamar o Evangelho cantando.
anunciamos Jesus Cristo crucificado. Poder e sabedoria de Deus. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que creem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas, se pegarem em serpente ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Depois de falar com os discípulos, o Senhor Jesus foi levado ao céu. Os discípulos, então, saíram e pregaram por todas as partes. O Senhor os ajudava e confirmava sua palavra por meio dos sinais que o acompanhavam. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bem, meus queridos irmãos e minhas queridas irmãs, que bom escutar a palavra de Deus e lembrar, relembrar em nossa vida o compromisso que nós temos com o nosso batismo. Um batismo que nos leva ao compromisso com a missão de Cristo. E a missão de Cristo é dada para todos aqueles que creem na palavra de Jesus. E crendo na palavra, tem a coragem de transmitir para as outras pessoas. Porque ele ou ela está convicto da sua fé, que é enraizado no coração de Jesus, nosso Mestre. E para aqueles que se convertem e são batizados, Jesus dá a missão de irem ao mundo e pregar o Evangelho. Ide por toda parte, ide por todo o mundo e pregai o Evangelho. Pregar o Evangelho é uma loucura, como dizia São Paulo, mas é a graça da redenção presente no coração daquelas pessoas que se sentem compromissadas, que se sentem nesta aliança nova, a força do Espírito Santo, sentem animadas a dar testemunho do que aprendeu do Mestre Senhor e aprende em nossa catequese, em nosso catecismo da doutrina da Igreja. Nós somos aqueles que somos enviados, então, pela força, pela água e pelo Espírito Santo no dia do nosso batismo, porque entramos na comunidade cristã, não para dizer, ah, eu sou católico, mas não adianta ser católico relaxado. É preciso ser católico praticante, católico que assume esse compromisso com o irmão. Por isso, ali na primeira leitura, na primeira carta a São Pedro, pede para que cada um se revista da humildade.
e que mostra que não é necessário que um irmão concorra com outro para ser melhor do que o outro. Quem deve reconhecer, e é por amor, é Deus Pai, que vai dizer pelo tanto de amor que se dá, que se gasta para o outro, com respeito ao outro. No final, ali daquela carta, diz, ora, quando você encontrar alguém, deseje a paz e o bem-estar para aquela pessoa. Mas muitas vezes a gente não faz isso, a gente passa perto como se a pessoa não fosse nada para nós. Ainda mais sem rancor no coração. Mas quando tem rancor no coração, um não passa perto do outro, porque carrega aquele peso no seu coração. E Jesus diz, ide, pregai o evangelho a toda criatura. Aquele que for batizado e crê em mim, realizarão sinais, e os sinais que acompanham esta pessoa que tem fé, expulsarão demônios. Mas a gente tem medo do próprio demônio, que às vezes está do nosso lado e a gente não faz força para sair dele. Temos que acreditar e confiar, não é? De impor as mãos aos doentes. A gente chora, lamenta, mas não faz a oração do enfermo. Não coloca a sua mão porque não desenvolveu este sinal que o Cristo confiou para com outras pessoas. De proclamar a palavra, a gente guarda a palavra no nosso peito. Muitas vezes a gente tem vergonha de falar para outra pessoa, né? De corrigir, de falar em nome de Deus, em nome de Jesus. Outros sinais de libertar as pessoas das suas depressões. A oração ajuda muito a sair das dificuldades espirituais. Então, querido, a oração cura, tá? A oração é o remédio que nós precisamos para não cair no desânimo. Por isso, nós não podemos ser indiferentes às pessoas. A indiferença mata o outro. Nós, na prática, não devemos concorrer com o outro, e sim somar força com o outro. Por isso, a campanha da fraternidade fixou para nós: sois irmãos uns dos outros. Nós somos irmãos entre nós, devemos tratá-lo bem. Da mesma forma que nós tratamos o bem, queremos ser tratado também da mesma forma. Se você não trata bem o outro, você não pode reclamar. Só que tem uma coisa: nós não podemos cobrar aquilo que nós não damos para o outro. Se nós queremos o amor do outro, então dê primeiro o seu amor, para depois você cobrar do outro o amor. Então, ensine com amor e eduque com o seu testemunho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos agora passar para as nossas preces comunitárias. Cada um em casa pode também fazer a sua prece neste momento. E a cada pedido apresentado, nós vamos juntos responder: a vós, Senhor, nosso louvor e gratidão, todos. A vós, Senhor, nosso louvor e gratidão. Porque Cristo chamou os 12 primeiros e com eles formou uma comunidade, e rezemos. A vós, Senhor, nosso louvor e gratidão. Porque vossa Igreja é sacramento do reino e anunciadora do Evangelho ao mundo, rezemos. A vós, Senhor, nosso louvor e gratidão. Porque há cristãos destemidos em viver a fé, em lugares difíceis e até hostis, a verdade de Cristo, rezemos. A vós, Senhor, nosso louvor e gratidão. Porque a graça do batismo que recebemos nos assemelha à mesma missão de Jesus, rezemos. A vós, Senhor, nosso louvor e gratidão. Porque há trabalhadores do reino que promovem os valores insubstituíveis da vida, rezemos. A vós, Senhor, nosso louvor e gratidão. Olhai com bondade para o vosso povo, ó Deus, para que ele peregrine neste mundo, vós
vos conheça e vos ame em vosso Filho Jesus Cristo, que vive e reina para sempre. Amém. Momento do nosso ofertório. Convidamos a cada um de vocês para colocar com o pão e o vinho a sua doação, a sua vida. Mas também convidamos a cada um de vocês, quem quiser fazer generosamente a sua oferta em espécie, pode recorrer aos cofres aí nos corredores, aqui na frente, e também com generosidade depositar então a sua ajuda. E vocês em casa, o coração sempre presente aqui no altar. Bendito sejas, ó Rei da Glória, ressuscitado Senhor da Igreja. Aqui trazemos as nossas ofertas. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ao celebrarmos a glória de São Marcos, nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de louvor e vos suplicamos humildemente que a pregação do Evangelho sempre floresça em vossa Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graça sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Vós fundastes a Igreja sobre o alicerce dos apóstolos, a fim de que ela seja na terra sinal permanente da vossa santidade e anuncie a todo mundo o Evangelho do Reino dos Céus. Por isso, agora e sempre, com todos e com todos os anjos jubilosos, cantemos a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome
nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graça e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos. Para a remissão dos pecados, fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos outros nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, hoje São Marcos, com Santo Afonso Maria, São Geraldo e todos os santos que neste mundo vos serviram e que viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Queridos, movidos nesta missão de humildade, de saudar o outro, levar a paz, rezemos juntos a oração que nos fortalece nesta missão. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz,
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, nos dá paz. Todo aquele que crê em mim manifestará nos sinais a glória do Pai. Permanecei em mim, eu permanecerei em vós, é o convite do Senhor. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queridos irmãos, vocês que estão em casa, primeiramente, vocês podem realizar a sua comunhão espiritual, acolhendo Jesus na sua casa, Ele que é luz, é paz, Ele que é amor fraterno. E vocês aqui no santuário, que vão comungar, aproximem-se diante do ministro, comungue, né, na frente dele, e que possamos também, né, encher o nosso coração com este alimento vivo, Jesus, que se faz comida e bebida, pão vivo. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho
e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, o manso, humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus, sede o nosso refúgio, o nosso amor. Oremos. Deus Todo-Poderoso, o dom recebido do vosso altar nos santifique e nos torne firmes na fidelidade do Evangelho que São Marcos pregou. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E aonde está a Mãe, nós invocamos também a força do Pai que contribuiu para a força do Filho Jesus crescer em idade, sabedoria e graça, São José. Por isso, vamos pedir a Ele a sua intercessão para nossas famílias, para os nossos lares. Vinde alegres, cantemos a Deus, demos louvor, ao Pai exaltemos sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou seu Filho. Em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-no Pai também de nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos a graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele, que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus em sonho, ainda de noite deixaste tudo em vossa pátria e fugiste para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada, e com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidade. Amém. E juntos nós vamos cantar, consagrando a nossa vida e a bênção final. Oh, minha Senhora, e também minha mãe, eu me ofereço.
inteiramente toda a voz e em prova. Da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós, meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou. Desejo que a vós pertença incomparável. Incomparável, Mãe. Guardai-me. Guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa. Como filha e propriedade. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe Milagrosa, Rainha e Padroeira do Brasil, a Senhora da Conceição Aparecida. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre cada um de vocês e permaneça agora e sempre. Amém. Queridos, continuem em sintonia com a TV Aparecida, Rede Aparecida de Comunicação, Aparecida ao vivo, a próxima missa, às 9 horas. E vamos então levantar os dois braços para os céus e saudar Nossa Senhora com uma grande salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Mãe de Deus e Nossa! Viva Cristo! Viva São Marco! Fiquem todos na paz. Aleluia, aleluia. Demos graças a Deus. Aleluia, aleluia. Nosso canto final. Novo sol brilhou, a vida superou, sofrimento, dor e morte, tudo enfim. Nosso olhar se abriu, Deus mesmo se incumbiu de